cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Na segunda-feira, 13 de julho, foi lido o relatório da CPI do georreferenciamento na sessão ordinária da Câmara Municipal de Vereadores. No dia seguinte, a redação da Lagoa TV esteve em contato por e-mail com a assessoria jurídica do município. Segundo a doutora Márcia Sturm, a assessora jurídica do município, diante da manutenção da decisão liminar concedida na primeira decisão do Tribunal de Justiça, no dia 24 de março, a juíza de Tapes deu seguimento ao mandado de segurança, vindo a sentenciar o efeito no último dia 30 de junho, quando concluiu pela ilegalidade na constituição da CPI, determinando a anulação de todos os atos da CPI. Com a interposição de embargos declaratórios no dia 7 de julho, a juíza foi informada da última decisão do Tribunal de Justiça do Estado, que cassou a liminar, tendo a juíza mantido a decisão, justamente porque foi dado provimento ao agravo de instrumento interposto contra a decisão que concedeu a liminar, não vincular a sentença a ser proferida quanto à concessão ou não da ordem. A decisão final do mandato de segurança equivale até que novamente o Tribunal de Justiça se manifeste, agora no recurso de apelação a ser proposto pela Câmara, é a sentença da doutora Débora de Souza Vissoni, que anulou os atos da CPI. Portanto, afirma a assessora jurídica Márcia Sturm, o prosseguimento da CPI, com a inclusão da leitura no relatório final da pauta da sessão da última segunda-feira, afrontou a decisão judicial proferida e pode ser enquadrada como crime de desobediência. Segundo a assessora jurídica, a juíza foi informada formalmente de todo o ocorrido. Nossa reportagem entrou em contato com dois vereadores da situação e da oposição para tratar sobre o assunto, mas até o fechamento dessa edição não obtivemos nenhum contato.